Como colocar fenders no seu Uno. Para quem não sabe se dá para colocar ou não, eu vou explicar. Primeiro, fender é esse aplica aqui, né, que chama, tá? Ele é um protetor lateral, tá? E uma moldura do, como chama, da a caixa de roda aqui, tá? Dá para ver que ele é fixado com esse parafuso, geralmente por trás é uma chapinha fixa. Mas dá para colocar em qualquer veículo, qualquer um. Desde que tenha essa lateral semelhante aqui, ó, dá para você colocar, tá? Mesmo se não tiver, dá pra colocar de outro modelo, que fica legal. Como fazer para colocar em qualquer um? Essa curva aqui é semelhante, tá? Só muda um pouco aqui e talvez ali. Mas aqui, em vez de você colocar esse parafuso, você vai comprar o quê? Eu recomendo você, talvez, comprar o parafuso com porca, tá? Você põe o parafuso aqui, porca por trás, pinta de preto se quiser, tipo, pra ficar assim, ó, tá? Aí trava a porca por trás e coloca trava-rosca. Tem, né? Você põe lá. Por que eu fazer isso? Você fazendo um, dá pra colocar o aplique normal na lataria do Uno, tá? Qualquer modelo praticamente aceita. Dá pra pôr na frente e atrás. Geralmente é o mesmo tamanho. Na caixa de roda ele pode diminuir um pouco a caixa de roda, mas geralmente ele é bem aberto, tá? Se não der, você vai ter que cortar a lataria. Eu já não recomendo fazer isso, porque aí torna-se um pouco inviável e difícil. Mas no mais é isso. Para adaptação é simples, é fácil. Quase todo o paralama dá pra pôr isso aqui por cima, porque ele vai por cima do paralama, do para-choque, desculpa. Mas dá pra fazer na boa. Se não der, é só você desbastar um pouquinho aqui e fazer que fica legal, tá certo? Então é isso aí. É simples, é fácil de adaptar. É bem barato. Fiz desses fenders, tá? Porque fender é paralama, né? E nada mais que um protetor lateral. Se você gostou, se inscreve, curte, compartilha. Até o próximo vídeo. Falou, tchau.